O Hospital São Lucas da PUC iniciou hoje os testes que vão avaliar a eficácia da vacina contra a dengue, desenvolvida em parceria entre o Instituto Nacional de Saúde dos Estados Unidos e o Instituto Butantan, da Secretaria Estadual da Saúde de São Paulo. O Centro de Pesquisa Clínica da PUC será o único do sul do país a participar do estudo, que envolverá 14 centros em 13 cidades e 17 mil voluntários em todo o Brasil. Os governadores do Rio Grande do Sul e de São Paulo estiveram no Instituto de Ciências Biomédicas, no Hospital da PUC, na solenidade que marcou o início do trabalho. O Instituto Butantan, que desenvolve a vacina junto com o Instituto Nacional de Saúde dos Estados Unidos, é vinculado à Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo. Nessa terceira e última fase da validação, a vacina vai ser aplicada em 1.000 pessoas que serão acompanhadas durante 5 anos. A terceira fase, ela já passa por aplicações em pessoas anteriormente, né? O estudo de fase 1 e fase 2 prevê isso, assim, que é avaliar a segurança da vacina para que ela chegue nessa fase 3 de desenvolvimento, que é para ver realmente a resposta que a vacina tem. E nos estudos prévios que já foram feitos, se mostrou uma vacina bastante segura e com uma possível proteção bastante alta. Além da vacinação, que vai ser feita em todo o país, tem uma fase do estudo que acontece somente aqui no Rio Grande do Sul. É a pesquisa sobre a resposta imune que a vacina pode gerar no organismo. A resposta imune são teus mecanismos de defesa. Quando a gente se defende de alguma coisa, o ideal é a gente gerar memória, para que quando a gente tiver um próximo contato, a gente não fique doente de novo. Né? Então a memória é muito importante para todas as infecções, por isso a vacinação é tão importante. Gestantes não podem participar do estudo de validação da vacina. Os demais pacientes voluntários devem ser pessoas saudáveis, com idades entre 18 e 59 anos. O agendamento pode ser feito no telefone 3320-3000, ramal 2031.